Oi, minhas belas, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Tamara e seja bem-vindo ao meu canal. O vídeo de hoje vai ser produtinhos acabados. Deixei acumular algumas coisinhas aqui. Então, eu vim mostrar pra vocês e falar se eu compro de novo ou não. Se você gosta desse tipo de vídeo, deixa seu curtir pra mim e se inscreve no canal. Assim você não perde nenhum vídeo da Tatá, tá bom? Então, chega de falar e vem comigo. O produto que acabou, que eu já estou usando a embalagem, gente, mas acabou, é o meu shampoo Johnson, tá? Vocês sabem que eu sou apaixonada por esse shampoo Johnson amarelinho aqui. E esse líquidozinho aqui é o meu tônico de alho que eu ensinei no canal. Quem não viu ainda, tá? Vou deixar aí no box de informações pra vocês, tá? Então esse aqui é meu tônico de alho que eu ensinei a fazer caseiro. E eu coloquei nessa embalagem porque o pump dele é assim, ó. Então é mais fácil pra mim usar. O segundo produtinho que acabou é de corpo. Tô pegando tudo aleatório, tá? Tá uma bagunça aqui, então tô pegando aleatório. Também eu tô reutilizando a embalagem, que é esse meu óleo corporal aqui, ó, da marca Ideal. Ele é de cenoura e arucum. Eita, consegui. Ele é de cenoura e arucum, tá? Ó, paguei bem baratinho na época, não lembro quanto que eu comprei e durou muito. Vai acabar agora esse mês. E esse aqui também que tá aqui dentro é o meu. É o meu óleo de cenoura que eu ensinei também no canal. E vou deixar nos box de informações pra vocês, tá? Então, gente, eu gosto bastante. Dessa vez eu comprei um que é de uva e eu tô amando, gente, amando. Então você passa depois do banho. Tá, também um produtinho que acabou e que eu sou apaixonada é o meu querido, amado, lindo, maravilhoso, queridão, óleo de coco, tá? Esse aqui, como vocês sabem, eu uso da marca Codilar, que ele é de 300ml. Vocês sabem, sempre, tipo, vídeo de comprinha tem aqui. Hoje eu tô lerda, hein? Tô esquecendo tudo. Então ele acabou. Ai, cheirinho gostoso. E eu, nossa, molhei. E ele, tipo, é muito, muito, muito bom, tá? Recomendo bastante. Bom, pra de cabelo, acabou o meu, as minhas duas queridas máscaras da Canechon. Essa daqui é a máscara de ceramidas, que ela é de brilho e maciez. Ó, ela não vai ter aqui porque acabou tudo, né? Mas ela é uma, tipo uma rosinha. Eu gostei muito dessa máscara aqui. Recomendo muito pra vocês. E é uma marca bem baratinha da Canechon, né? Então, recomendo muito pra vocês também. E a segunda máscara, que é a máscara realmente a preferida que eu amei, que é essa daqui, ó, de leite de cabra, que ela é uma máscara condicionante restauradora. Ela restaura e fortalece os cabelos, ó. Ela é leite de cabra, ela já é uma máscara branca, tá? Gente, é de 1 quilo, dura muito e super muito baratinha mesmo. Eu pago numa faixa de 5 a 6 reais nelas. Então, eu recomendo bastante, acabou essas duas. E eu já comprei outra dessa, que eu amei essa. De cabelo também acabou, que eu não uso muito em casa, assim, tipo, produto de comer, mas eu uso muito no cabelo, demaquilante, receita caseira, tá? Então acabou meu vidro de azeite de oliva. Eu uso esse aqui da marca portuguesa, é Quinta da Boa Vista. É um azeite de oliva extra virgem, tá? Tem 500ml, esse litrão aqui, ó, ele é de vidro. Ó. E eu também gostei bastante desse daqui, eu nunca tinha usado esse daqui, então eu gostei bastante, durou bastantinho pra mim, sabe? Eu acho que ia durar mais, mas como eu tava usando bastante, então não durou tanto assim. Mas durou, né? De cabelo também, acabou o meu shampoo e o meu condicionador. Esse aqui é o shampoo da 3CM, que vocês sabem que eu sou apaixonada. É o condicionador da 3CM, tá? Que é liso e sedoso. Tinha acabado o shampoo, aí ficou só o condicionador. Ó, acabou ele. E acabou também agora, que é uma coisa nova aí, eu acho que eu não liberei o vídeo, mas se tiver o vídeo de resenha
dos condicionadores de shampoo da Cornichon e dessa máscara aqui, leite de cabra, eu deixo no box de informações para vocês, tá? Então acabou esse meu shampoo também, eu gostei bastante dele, tá? E eu não vou falar muito para fazer um suspense para vocês verem na resenha, tá? De corpo acabou meu desodorante da Rexona, não te abandona. Então acabou esse roxinho aqui, eu gostei bastante. Indo pra unha, acabou dois esmaltes meu, que os dois esmaltes que acabou é os dois assim que eu gostei bastante. É esses dois aqui, ó. Um é da Colorama e uma da marca Realce. Esse da Colorama é o esmalte vermelho preferido. Vocês sabem que eu adoro batom e esmalte vermelho. Então acabou esse daqui, ó, 40 graus. Eu uso muito esse esmalte aqui. Já tem um outro ali para me usar, que eu amo, amo, amo ele. E esse aqui é da Realce, que é a cor perolado, tá? Ó, ele é um marronzinho, gente, bem brilhoso. Bem brilhosinho mesmo. Então eu gostei bastante desse aqui, que é tipo um nude, sabe? Nude meio coisa. Você entendeu? Tá. Acabou dois cílios postiço meu, que é da marca Miss Frande, que é o número, só que trouxe a embalagem, mas é o número 32 e o número 23. Esses dois aqui. Bom, o número 23 eu amei, é um cílios que ele fica curtinho aqui e alonga no final. Então, meu preferido, eu comprei até outro no vídeo de comprinha. E esse daqui, 32, é um cílios muito, mas muito grande mesmo. Então, ele ficou muito exagerado, ele vinha aqui em mim. E eu não gostei, aí eu nem usei. Produtos de maquiagem agora, acabou dois delineador, lembrei. Acabou dois delineador líquido meu. Um que é o azulzinho, que é da marca da Avon. Vocês sabem que eu gosto bastante dele. E o outro que é o meu xodó também, que eu gostei muito, mas muito mesmo de usar. Se eu achar de novo e quando eu quiser comprar algum delineador, eu vou comprar dele. Porque eu gostei que é da marca Elk. Tá? Então esse aqui eu paguei uns R$ 30 na época quando eu comprei. E eu gostei bastante porque o pincel dele é bem fininho, tá? E esse daqui da Vult eu pago uns R$ 17 nele. Eu também gostei porque foi com ele que eu aprendi a dele fazer delineado. Mas, em vista dos dois, eu prefiro da Elk, tá? Agora, os nossos últimos produtinhos é uma manteiga de cacau, que vocês sabem que eu uso bastante, que essa daqui é da marca Parma, já tá toda cagada aqui, mas é da marca Parma. Então, eu gosto bastante dela. E é baratinho, eu pago R$ 1 nela. E acabou a minha base da Max Love. Olha só que linda. Como vocês sabem, eu sempre abro um buraco aqui, né, para me retirar mais produto. E eu gostei bastante dessa máscara, dessa base. Para quem não viu também, tem resenha no canal aí, tá? Só vocês dão uma futicada bem lá no começo do canal, que eu faço a resenha dessa base aqui. Então eu já comprei o meu segundo potinho, já tô usando o meu segundo potinho, tá bom? Então, gente, acabou meus produtinhos de produtos acabados. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Não se esqueça de curtir o meu vídeo pra mim, tá bom? De avaliar ele pra mim, porque assim eu vou saber que vocês gostam desse tipo de vídeo e trago mais vídeo desse pro canal, tá bom? Não se esqueça também de se inscrever no canal, porque assim você não perde nenhum tipo de vídeo da Tatá, tá bom, gente? Então é isso. Um mega beijo pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!